E aí pessoal, aqui quem tá falando é o Thiago, tudo bem com vocês? Estou de volta aqui com Call of Duty Modern Warfare, modo campanha, galera, vamos lá. Temos que avançar aqui. Uma banha, helicóptero. Cara, eu já comecei levando dano, mano. Tem um monte de gente ali, cara. Sai do meio. Sério mesmo, que os caras estão avançando. Bota a cara aí de novo, você vai ver onde você vai parar. O cara tá lá no fundo, velho. Time do veículo. Tá bom. Só que ele falou que tem. Jogar uma smoke aqui. Jogue fumaça, ele falou. Não! Volta aqui. Ele tá falando pra eu me aproximar do veículo. Mas não tá muito fácil não, velho. Cadê o veículo? E aí? Ah, fui atropelado, velho. Cara, que eu me lembre, essa, acho que essa era a missão mais difícil do jogo. É meio complicadinha mesmo. Aí junto com a minha falta de habilidade. Faz fila pra mim aí, faz fila, continua. Continua fazendo fila. Ai. Mano. Vaza. Já era. Bom, primeiro. Primeiro já foi. Vamos avançar. Caramba, mano. Muito difícil. Nós temos uma galera lá em cima, hein? Matar esses caras que tem RPG, que eles dão muito dano, mano. Tá vendo? O que eu falei? Deu nem tempo de falar direito, mano. O cara já... Mais um lá em cima. Matou. Sorte que essa arma é boa. O duro é que ela tá acabando a munição, né? Não, mano. Cara, eu tenho que avançar aqui, mas tá difícil. Bom, em cima não tem mais ninguém. Não matou o cara? Agora matou, né? Pra onde que a gente tem que vir? Pra cá. Matei o cara, velho. Será que é pra cá? Oxe, eu tô sem munição, mano. Tem que pegar outra arma, né? Temos um RPG aqui. Será? Destrua toda a infantaria inimiga. Uma
mais um desses malditos tanques aqui. Ah, não acredito, mano. Eu destruí o cara, mas tinha que ter uma maldita granada, cara. Ou impossível, essas granadas nesse jogo não são normais, mano. Principalmente no modo campanha. Vou pegar uma sniper, mano. Sai, mano. Não, não. Toma essa aí, amigão. Vou avançar aqui. Tem um tanque lá, mas o cara já tá focando em mim. Travei aqui. Vamos, vida louca. Só não morre. Beleza. Caraca, velho. Tem de arma aqui, que eu tô precisando de uma arma decente agora, porque... Nenhuma arma, velho. Sério mesmo? Que ferrou. Que louco, né? Pra onde que eu tenho que ir? Pra cá. Cadê, mano? Aqui. Vamos descer, então. Caramba, velho. Essa missão é muito tensa, mano. Que isso? Southwest of your position, less than half a click away. That's where you'll need to upload the abort codes to destroy the missiles in flight. Guys, cover the exit in the security station. Soap, Griggs, and I will head for launch control. Roger. Come on, what's the bad news? The bad news is we're still trying to get those abort codes. Over. The hell with it. We'll give it our best shot. Out. Bom, beleza, então. Temos que alcançar o centro de comando aqui. Nós vamos por duto de ar, pelo que eu entendi. Nossa, mano. Captain Price, this is 5 Delta 6. We're clearing the east wing and heading for base security. Over. Roger, Delta 6. We're right above you in the vents. Watch your fire. Copy that, sir. Captain Price, 2 Yankee 6 reporting in. We're meeting with heavy resistance in the south wing. They've locked down our access point over here, over. Roger, Yankee 6. Regroup with Team 2 and help them gain control of base security. Over. Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team 2. Yankee 6 out. Captain Price, we're sending your team the abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight. You have 11 minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over. Copy that. Beleza, peguei uma arma. Vamos avançar então, né? É pra cá? Para cá.
Tá não. Ai meu Deus, vou morrer. Eu não tô vendo nada. Caraca, velho. Beleza. Vamos, capitão. Ô, capitão. Tu já foi mais corajoso, mano. A verdade é que a gente não pode ficar muito tempo aqui pegando cover, não, mano. Que mandar bala e avançar, porque temos 9 minutos ainda. Bom, beleza. Saudade da minha M. 4. Vou pegar a cover aqui. Não, o cara aqui. Beleza. Vou ajudar o capitão a avançar aqui. Só vamos, capitão. Nossa! Tomei um balaço de 12 na testa, que eu não sei nem como é que eu não morri. Tô tomando nas costas aqui também, velho. Nossa, tô tomando bala de todo lado, não tem jeito. Sai, capitão. Cara, eu não sei como é que eu vou avançar aqui. Tem que correr. Mano, é muito difícil, cara. É um labirinto aqui. Vai. Caraca. Beleza, mas tem um monte de gente aqui. Aí não dá, vamos ter que pegar o... Vou pegar essa 12 aqui. Carregar. Como eu vou ter que avançar... Nada melhor do que a 12, né? É um tiro e uma baixa.
Aí quando tá de longe assim, se manda bala, tá com AK. Moleque. Tá de brincadeira, mano, que eu quase morri. Vamos, capitão, cadê vocês? Ah, agora você apareceu? Tá de brinco. Vim aqui? Cadê? Gaz, we're in position. Open the outer door to launch control. Roger, we're on it. Beleza, acho que nós completamos. Got it. Doors coming online now. Oh, you gotta be shitting me. Guys, can't you make it open faster? Negative, sir. But you can try pulling it if it makes you feel better. Cheeky bastard. 5 minutes. Cara, é muito lento. Granada lá no meio, né? Vamos. Não tem nada, só tem cover, caramba. Team 3, what's your status? 4 minutes. Team 3 in position at the southeast side of the launch control room, standing by. Are you at the far wall, over? Affirmative. Preparing to breach. Soap, plug the explosives, go. Mas... ah, eu tenho que abrir aqui. Beleza, limpamos a área. Meu Deus, insira o código para abortar. Onde? É pra cá. Aqui. Nossa, quase que eu morro agora, velho. Ou quase que eu falho a missão, né? Sem inserir o código. Stand by. Stand by. Stand by. All warheads have been confirmed destroyed in flight. We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean. Sir, check the security feed. It's the can. He's taking off. Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot. Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Out. Everyone follow me. Let's go. All teams, this is command. Recommend you exfil from the area immediately. Large numbers of hostile forces are converging on your position. Get out of there now. Agora a gente tem que sair daqui vivo, pelo que eu entendi, né? Porque os caras estão vindo em peso. Enemy reinforcements moving in. Sai, sai! Nossa senhora! Toma aí, amigão! Vou levar uns três, não vai?
Cara, eu não entendo como é que uma granada explode assim do nada. Não deu nem tempo, velho. De pegar cover, na hora que eu vi a granada já era. We got company! Enemy reinforcements moving in! Bom, a gente pode ir com mais calma agora. Já que eu não tenho tempo. Não, não, não. Sai daí, gente. Vocês é doido. Os caras é tudo vida louca mesmo. Ande. Acho que agora eu já matei todo mundo. Vai. Vamos, capitão. Bora, capitão. Coming up the lift, stand by. You know, sir, I wouldn't mind getting a shot at the cave. Yeah, well, get in line, mate. He can fight up first. Os caras querem pegar o cara de todo jeito, mano. É louco, velho. Olha o cara aqui. All right, get in the trucks. Let's go. You heard the man. Move. Bom, beleza. Acho que acabamos a missão, galera. É isso mesmo. Bom, a próxima missão eu continuo no próximo vídeo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esqueça de deixar um gostei favorito. Vou deixar aí a CG, apesar que essa CG vai ser repetida no início da próxima missão. E é isso aí, pessoal. Já me despeço de vocês por aqui. Vou ficando por aqui. Valeu e até a próxima. Please, a beer should be ice cold. A lager, maybe. Or a glass of water like you drink. And a pint of stout. I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside. Yeah, well, either way, we're stopping in London first. And I'm buying. Well, at least the world didn't end. Hit it.